Olá, quer saber mais sobre o FSM? Então fique conosco. Entrevistamos Maria Ribeiro Prestes, viúva do Luiz Carlos Prestes, que lançou o livro Meu Companheiro ontem à tarde. Veja o que será tratado no Congresso Estudantil deste final de semana. Saiba um pouco sobre o LAPAS, este novo e pioneiro laboratório da UFSM. E hoje é o último dia das inscrições do SISU. Veja como se inscrever. É agora no Jornal da UFSM. Ontem à tarde aconteceu o lançamento do livro Meu Companheiro, 40 anos ao lado de Luiz Carlos Prestes, de Maria Ribeiro Prestes. O evento contou com a presença da autora, viúva de Luiz Carlos Prestes, e seus filhos, a Marina e Luiz Carlos Ribeiro Prestes. O lançamento, o debate e a sessão de autógrafo aconteceu na Câmara de Vereadores às 7 horas da noite. Olá, Jair. Eu estou aqui com a dona Maria Ribeiro Prestes e também com seus filhos, Luiz Carlos e também Mariana. E hoje a gente fala sobre o lançamento do livro Meu Companheiro, 40 anos ao lado de Luiz Carlos Prestes. Então, com a dona Mariana eu vou conversar, entender qual foi a motivação, né, de fazer uma nova edição do seu livro e lançar aqui na cidade de Santa Maria, assim como em outras cidades do Rio Grande do Sul. É muito importante que as pessoas leiam o livro e conheçam o outro lado de Luiz Carlos Prestes, que era um comunista. E principalmente aqui na cidade de Santa Maria, onde tem um passado histórico da coluna Prestes, junto com Luiz Carlos Prestes, que foi um dirigente, um comunista combatente, pertencente ao Partido Comunista Brasileiro, e que eu acho que a população, o povo em geral, os habitantes dessa terra possam conhecer o comunista e a família com quem eu tive com o Prestes 7 filhos, tenho os netos, bisnetos, e que isso é importante para a história do Brasil. Então, isso também se completam 90 anos, né, desde que a coluna Prestes saiu de Santo Ângelo. Tem relação essa data com esse lançamento, né, esse novo lançamento também do livro. Por que dividir essas memórias pode ser importante para construir um pouco mais da história, né, que as pessoas saibam dessa história? É importante as pessoas conhecerem a história da coluna Prestes, que ela nasceu em Santo Ângelo, com 1.500 homens, percorrendo 25 mil quilômetros pelo Brasil afora. E futuramente essa história será mais detalhada e comemorada por todas as pessoas do Rio Grande do Sul que participam, conhecem e vão comemorar junto esse aniversário da coluna, de 90 anos de coluna Prestes. A senhora conheceu o Luiz Carlos Prestes como o primeiro sendo segurança pessoal dele. O que pode nos adiantar alguém que queira comprar o livro, conhecer a obra? Que memórias foram divididas para, né, para deixar um gostinho para quem quer saber mais já poder buscar essa obra? É como eu já lhe falei, o livro retrata o lado familiar de um comunista que foi perseguido durante 60 anos aqui no Brasil. Então, eu relato nesse livro a minha convivência de 40 anos com Luiz Carlos Prestes, né? Eu acho que é importante as pessoas conhecerem o Prestes não só como comunista, mas como pai de família que foi e ajudava nos afazeres de casa. Ele cozinhava, ele fazia saladas de fruta e descascava muito bem um abacaxi. Muito bem, era muito prestativo, então. Eu também converso aqui com o filho, né, o Luiz Carlos Prestes Filho, e a gente tem a questão sobre a importância de Santa Maria entrar nessa rota, que vocês estão fazendo quase uma turnê de, né, novos lançamentos desse livro. Então, qual a importância de trazer aqui para a nossa cidade? O levante do Batalhão Ferroviário de Santo Ângelo foi 28 de outubro de 1924. Então, dia 28 de outubro desse ano, de 2014, nós vamos estar comemorando 90 anos. Esse levante foi feito por um jovem capitão do Exército Brasileiro, Luiz Carlos Prestes. Meu pai estava com 26 anos naquele momento.
E muitos daqueles que seguiram sua marcha pelo Brasil também tinham essa faixa de idade, 22, 23, 24 anos. Então, a Coluna Prestes é um evento onde a juventude brasileira foi protagonista, né? Então, trazer uma mensagem sobre os 90 anos da Coluna aqui a Santa Maria tem tudo a ver, porque nós estamos numa cidade onde a maior parte da população é uma população jovem. É importante que a população jovem de Santa Maria participe dos eventos que estão aí sendo marcados. Foi uma honra lançar o livro da minha mãe aqui. E quem sabe Santa Maria poderia reafirmar mais um pouco o papel estratégico, histórico, nesses 90 anos que nós vamos comemorar em outubro desse ano. Também se estimula essa participação política, então, né? Também falo para Mariana é outra filha do Luiz Carlos Prestes e da Dona Maria, e ela tem um recado para o pessoal da cidade, é isso? Bom, eu gostaria de estar agradecendo pela calorosa recepção que tivemos. Tivemos um encontro com o prefeito, à noite tivemos encontro na Câmara, e depois o lançamento do livro da minha mãe. E eu gostaria de agradecer pelo acolhimento, por nos receber tão bem. E quero que a história da Coluna Prestes, a história de vida da minha mãe e do meu pai, que vocês apreciem isso, que vocês conheçam isso mais a fundo. E que isso sirva de um resgate para a história do Brasil e para a história do mundo. Muito obrigada. Eu que agradeço a participação de vocês no Jornal da UFSM. A gente volta aos estúdios com o Jair Alain. O restaurante universitário está realizando desde ontem até o dia 11 de junho uma pesquisa com usuários vegetarianos. A finalidade é melhorar a qualidade do serviço oferecido e são perguntas como a classificação do vegetarianismo em que o usuário se enquadra. Quantas vezes frequenta a RU na semana, se o restaurante oferece opções vegetarianas o suficiente, entre outros questionamentos. O questionário está disponível no site www.fsm.br/RU. Vamos agora a um rápido intervalo. Até lá. Isso aí, estamos de volta. Ontem ocorreu o lançamento do Festival de Inverno de Vale Vento. O evento ocorreu no Salão em Mimbuí, e o público presente assistiu uma apresentação da Orquestra de Cordas nos cursos de música do UFSM, formada por alunos e professores. Na ocasião, a orquestra tocou a Sinfonieta de Janos de Kszenzi e a Suíte Israel de Benny Volkoff. Nesse ano, o Festival de Inverno terá oficinas ministradas por professores dos Estados Unidos, Inglaterra, Itália, Argentina, Costa Rica, Alemanha, Áustria e Suíça, além de professores de diferentes regiões do Brasil. O Festival de Inverno ocorre entre os dias 27 de julho e 13 de agosto. E nesse final de semana, dia 7 e 8 de junho, o Diretório Central dos Estudantes promove o 5º Congresso Estudantil com a temática Que UFSM Você Quer? Os estudantes têm a chance de participar efetivamente nas linhas políticas que o DCE irá pautar para os próximos 2 anos. O Diretório Central dos Estudantes se estabelece como a voz dos acadêmicos nas lutas políticas dentro da universidade. Na UFSM, o momento é de importantes diálogos com a reitoria, para resolver demandas dos estudantes até o ano que vem. Nesse ano, o DCE, o Diretório Central dos Estudantes, discute o tema A UFSM Que Queremos, que se divide entre 2 eixos, a educação nacional e estatuinte estudantil. A nova gestão da UFSM enfrenta algumas dificuldades para implantar a nova estatuinte, que necessita de atualização de acordo com a legislação vigente. O processo estatuinte quer fazer um debate amplo em toda a universidade. Na verdade, é uma discussão participativa do que se quer com a universidade, qual é o projeto que se tem para a universidade. A expectativa dos alunos, no caso, que a gente tem conhecimento disso, tanto dos professores quanto dos técnicos, é que se formule um novo projeto da universidade. Por isso, o estatuinte é um debate sobre o estatuto da universidade. Pela primeira vez, o Congresso Estudantil acontece fora de Santa Maria, em Frederico Westphalen. O Congresso, ele tem, acho que uma das coisas
importantes do Congresso é a questão dos debates que vão estar sendo colocados, né? A gente pretende estar trazendo debates qualificados. Bom, então o Congresso ele vai estar sendo realizado no dia 7 e 8 de junho. A gente convida todos os estudantes do UFSM a participar para estar se somando nessas discussões, né, para estar se inserindo nesses debates. E a gente pretende, a partir desse acúmulo coletivo, estar construindo uma intervenção do movimento estudantil no sentido de fazer a nossa universidade avançar, no sentido de melhorar a nossa universidade, no sentido de construir uma universidade que seja mais democrática e mais popular. Foi tirado, então, que o congresso se daria em Frederico Westphalen, até para estar levando os estudantes da UFSM para conhecer a realidade do campus de lá, de Frederico, né? E foi uma decisão coletiva tomada, assim, também pelos estudantes, né? Mas por essa questão mesmo da realidade, da gente estar conhecendo melhor a nossa própria universidade e estar conseguindo construir algo mais conjuntamente assim com o pessoal de lá. Então, as inscrições para o congresso elas podem ser feitas no blog, devem ser feitas no blog do DCE. Elas não têm um valor, né? O transporte foi garantido, foram disponibilizados alguns ônibus da universidade para estar levando os estudantes daqui para lá. O alojamento lá vai se dar também num ginásio, assim, então a gente pede que os interessados em participar do congresso levem colchão, cobertores, e a alimentação ela vai ser no mesmo valor do RU. Lá na hora vão ser comprados os tickets, né? Cada um custeando a sua alimentação no mesmo valor do RU daqui. Olha, atenção, se você quer ingressar no ensino superior agora, no segundo semestre, em instituições que utilizam o sistema de seleção unificado. Bom, hoje termina o prazo para inscrição no SISU. E para se inscrever, o estudante deve acessar o portal do Ministério da Educação e clicar no botão que fica no topo da tela em Fazer Inscrição. E na página que segue, o candidato deve colocar o número de inscrição do Enem 2013 e também a senha. Lembrando que as notas do corte já estão disponíveis no site. Lembrando que se você quiser cursar já no segundo semestre os cursos de Arquitetura, Urbanismo, Engenharia, Engenharia Mecânica, Engenharia Agrícola ou Engenharia de Transporte e Logística, você pode se inscrever para o campus do UFSM lá em Cachoeira do Sul. E nessa primeira seleção, pelo SISU, a universidade oferece 190 vagas para os 5 cursos. E a partir de 11 de agosto, os cursos serão oferecidos na antiga sede do Colégio Imaculada Conceição, também conhecido popularmente como Colégio Totem. A sede definitiva deve ser inaugurada em até 2 anos. Voltamos logo com o Jornal da UFSM. É isso aí, estamos de volta. Saber como o nosso corpo vai reagir aos diferentes ambientes é um constante desafio aos pesquisadores. E para desvendar diversos mistérios que ainda rodeiam a ciência sobre o comportamento do corpo humano, o Centro de Educação Física e Desporto criou um laboratório único no país. É o LAPAS, Laboratório de Performance e Ambiente Simulado. A UFSM, em parceria com o Ministério do Esporte, desenvolveu um espaço de simulação de ambientes focado especialmente para treinamento de atletas. Há muito tempo já viemos fazendo esse tipo de trabalho que nós fizemos hoje, essa parte de treinamento em altitude ou treinamento em hipoxia, só que nós fazíamos com o uso de máscaras, né? Então, com um equipamento que usava máscara, nós fizemos com atletas olímpicos de diferentes modalidades e sempre com bons resultados. Então, nós levamos para o Ministério do Esporte a ideia de construir em ambientes essas facilidades. O Laboratório de Pesquisa em Ambiente Simulado é o primeiro do Brasil a possuir os equipamentos que possibilitam a simulação de diferentes níveis de altitude, temperatura e umidade. Os equipamentos vieram da Alemanha e da Inglaterra. O financiamento foi do Ministério do Esporte para que o laboratório auxilie no treinamento dos atletas brasileiros de alta performance. Eles nos deram o aval, né, do Ministério para a gente montar. Esse é o primeiro laboratório do Brasil, que é o primeiro da América Latina. Então, para nós é um prazer enorme fazer esse laboratório aqui em Santa Maria, pela Universidade Federal de Santa Maria. O local será usado para preparar os esportistas de todas as modalidades para competições. Ele também será usado para projetos da universidade e região. Então, agora, recentemente, veio a Seleção Brasileira de Ciclismo Feminino, que iria competir no México, numa altitude de 2.500 metros. Então, vieram para cá, eles foram os primeiros das seleções
fazer essa adaptação à altitude. Então, a gente treinou nessa altitude 2.400, 2.500 metros, temperatura que era da época lá no México e também a umidade relativa do ar. Isso a gente teve ótimos resultados porque elas competiram com as melhores do mundo. Nós temos que prestar serviço para os atletas brasileiros, principalmente, inicialmente, os que vão para a Olimpíada. Agora, não faz sentido a gente só pensar em atletas olímpicos. A gente quer, por exemplo, também melhorar o esporte como um todo na região, dando condições para os atletas regionais, né, terem boas condições de treinamento. O esporte hoje é um meio de vida para várias pessoas. E sem as condições, ideais, ou sem as boas condições de treinamento, ninguém chega a nenhum resultado. Então, isso é uma grande aquisição, eu acho, para todos os atletas da região. Vão poder melhorar seus resultados, ter chances a nível nacional e assim por diante. Além do esporte, outras áreas também podem usar os equipamentos que o laboratório possui. Eu acho que a importância é para todas as áreas, não só para a área do esporte, porque nós temos um laboratório que possibilita a simulação de diferentes ambientes. E essa simulação de diferentes ambientes, ela tem utilidade nas diversas áreas para diferentes tipos de testagem, na área biológica, na área de engenharia, enfim, todas as áreas é possível pensar uma aplicação. É de grande importância participar do projeto, até pelos equipamentos que tem o laboratório, por um motivo que da formação acadêmica também, a importância, e através dos aparelhos a gente tem como prescrever os treinamentos, né, os tipos de treinamentos que o atleta pode ter. A oportunidade de contar com equipamentos pioneiros na América Latina foi possível por conta da dedicação dos professores Luiz e Jorge ao longo de muitos anos. Nós vemos há mais de 10 anos realizando isso e temos experiência, temos know-how nisso aí, né? Realizamos com outras equipes com bons resultados. Como éramos os únicos que vinham fazendo esse tipo de trabalho, eu acho que nada mais justo que o Ministério apostasse em quem vem fazendo, né? Ademais, nós fomos os únicos que apresentamos um projeto com esse tipo de ideia, né? Jornal UFSM fica por aqui. Você pode nos assistir também na internet pelo site ufsm.br/tvcampus. E você também pode, né, enviar críticas, sugestões, ideias e matérias para exibirmos aqui no Jornal da UFSM. É só mandar um e-mail para tvcampus15@gmail.com ou entrar em contato pelo telefone 3220-8624. É isso aí. Voltamos amanhã às 11h30 da manhã com reprise às 19h30 da noite. Até lá!